Oi, criançada, tudo bem? Bem-vindos ao meu canal Viva Fit com a Prof. Vivi. Hoje nós iremos fazer uma outra atividade que vai ser uma mágica. Antes disso, roda aí a vinheta. Criançada, para a atividade de hoje vocês irão precisar de algumas coisinhas, tá bom? Canetinhas coloridas, tanto faz a marca, certo? Uma travessa de vidro com água, aqui ó, cuidado, hein? E guardanapo, certo? Quem quiser pode utilizar também papel toalha, só que dobra ele assim. Deixa eu abrir isso aqui pra mostrar. Assim, tá bom? Vamos dar início à mágica. Vamos lá, agora eu vou desenhar para vocês uma árvore. Ó, vocês vão abrir aqui o guardanapo. Vou pegar a canetinha marrom. E aqui eu vou fazer o tronco da árvore, ó. Fazer o tronco. Certo? Tampei a canetinha. Fechei. E aqui eu vou fazer as folhas em volta do tronco. Certo? Agora vamos à mágica. Vou pegar e colocar aqui, ó, na travessa com água. Olha que legal. Tcharam! Eu tenho alguns que estão prontos aqui. Ó, esse aqui é um sol sorrindo, né? Com um rostinho. Ó, o solzinho. Mágica pronta! Pensada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esqueça de deixar aqui o seu like, comenta, compartilha com os amigos, ativa o sininho e se inscreva no meu canal, certo? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!